Interessante. Isso é um troço que foi muito sério pra mim. Há muito tempo atrás, como a gente conversou antes, né? Nós dois, a gente. Cabeção, né? Que a gente faz de cabeção, fica pensando. Gosta de pensar. É. E eu sou muito crítico comigo mesmo, né? Hoje eu já consigo aceitar que eu sou crítico e relaxar com isso, mas continuo sendo crítico no bom sentido, né? Tô sempre. E aí um dia, levando um papo sobre isso, eu cheguei a uma conclusão minha, que quando eu ouvia alguém tocando, né, aliás, quando eu me ouvia tocando, eu sempre achava, pô, tecnicamente, tem um negocinho aí, pô, o som, pô, o fraseado e tal. Isso ia me criando certas frustrações, que eu acho que como todo mundo, mas aí eu fui pensar a respeito. Aí pensei a respeito e cheguei à seguinte conclusão. Aí falei... Bom, por que eu fico assim? Ah, porque quando eu penso em técnica, eu comparo com o Ciclaninho, que eu acho interessante, que é um cara que tem uma técnica que me chega aqui. Quando eu penso no meu som, eu comparo com o Ciclan, outro, que também chega aqui. E a fraseado com o outro. Então, eu estou criando uma pessoa que não existe. E estou me comparando com esse troço que não existe. São várias facetas. Então, calma. Aí, pô, descobri. Fiquei feliz. Aí, cara, fui fazer um ensaio com o Idris Boudrioir. E aí fui contar, a gente aí saiu, vamos tomar uma cerveja? Ele falou, vamos tomar uma cerveja. Aí o Idris adora os papos, né? Aí me veio esse negócio, pô, tem um negócio pra te contar, Idris. Aí falei isso tudo aí. Aí quando eu acabei, eu falei, pô, tô. Aí eu falei assim, tá vendo, Idris? Porra, eu tô me comparando com um cara que não existe. Aí ele falou assim, existe sim. Só não está pronto ainda. Olha só. Rapaz. Cada um chego desses a ficar meio, ó. E eu, aí na hora, pá, porque foi um soco assim. É isso, né? A gente está... Emocionado. A gente está indo para o nosso lugar. Né? É.